Aqui, pessoal, mostrando para vocês as nossas plantações deste ano 2023. Aqui, como estão: o inhame, milho, a roça. Como o inhame está verde, está bonito. Daqui é o inhame, né? Chamado cará. Esse aqui é o chamado São Tomé. Aqui tem os pés de milho para fazer comida. E esses aqui são milho fazer pipoca. Aquele milho que você compra na bolsinha no mercado para fazer a tradicional pipoca em casa. Uma leira de coentro, que aqui esqueceram de plantar as sementes de inhame, duas carreiras. Ficou, plantamos o coentro. Tem um milho aqui, mais novo. E essa plantação de milho aqui é para o São João. Toda embonecada. Milho com a fava. Os pés de fava como estão, todos enramados. Aqui ó, as bonecas do milho. Cada fio desse corresponde a um caroço. Liga a um caroço de milho. Ao inhame. Como estão sadios os pés. Plantado em março. Todos nasceram fortes. Ainda não está rachando a terra. Esse ano é pouca chuva. Não começou a colocar as bolinhas do inhame ainda. Esse daqui tá quase bom, já está secando o cabelo. A formiga que torou os cabelos do milho todinho.